esquece que a placa ali é 110 por hora. E tu tá andando a 10 por hora, não é 10 por hora. Pode andar até 110 por hora. Até o Davi tá andando mais rápido que tu, cara. Já tá na frente. Essa aí, essa Spin, não anda? Não anda esse carro. Esse carro não anda? Ô Alexandre, por que que esse carro não anda, Alexandre? Esse carro tá meio pesado. Tu tá querendo falar o que com isso, Alexandre? Kleber, por que tu tocou no meu joelho agora, Kleber? Tu tá sentado em cima da palanca, Paulinho. Sai de cima da palanca. Puta, eu achei que era o pino de segurança da Spin.